Rapaziadinha, beleza? Do Mamute 22, tranquilidade com vocês. Aqui quem está falando é o Lucas Saraiva. Se você está chegando aqui nesse canal agora, seja muito bem-vindo. Não se esqueça de deixar o seu like nesse vídeo e seguir o canal para acompanhar as novidades. Atualize o sininho lá também, que ele te notifica quando chegar vídeo para vocês, beleza? Hoje é quarta-feira, eu acho, cara. E a gente tá de folga em Belo Horizonte. A gente tava trabalhando muito aí, viajando muito, graças a Deus. A nossa vida está voltando, né? Acho que espero que esteja movimentada, principalmente nessa relação de trabalho, para todos aí que tá assistindo a gente. E hoje a gente tá de folga. A gente resolveu dar um pulo aqui na Serra da Rola Moça, em Belo Horizonte. Belo Horizonte não, em Minas, né? Saindo de Belo Horizonte já. Então é isso, a gente tá dando esse rolê hoje. A gente parou ali no Café da Cleide. Se vocês não conhecem o Café da Cleide aqui de Belo Horizonte, estiverem passando aqui por essa região, vale muito a pena conhecer. É um canto ali muito gostoso. Tem algumas coisas lá no Instagram, dá uma olhada lá. É uma delícia, galera. Minas Gerais, assim, é surreal. Estamos subindo aqui de volta agora, né? Estamos voltando para Belo Horizonte. É um rolê que de casa não deu nem 50 km, tipo assim. E vocês já vão ver o visual aqui dessa. É uma coisa de louco. É um visual de sei lá o que, cara. Brasil, Minas Gerais, assim, é uma beleza incrível. Beleza? Então vou mostrar um pouco pra vocês. Vou ver se eu paro ali no Mirante, que tem, que a gente não parou na vinda, a gente veio direto. Tem essa serrinha maneira, o visual da serra já é muito legal. Eu vou indo devagarinho aqui porque eu não conheço muito bem, e quem mora aqui, quem é daqui da região, anda um pouco mais frenético, né? Então a gente tem que ir mais tranquilo. É isso, queria deixar um grande abraço aí para todos os seguidores do canal, quem tá chegando, vocês fazem a diferença aí, muito obrigado pelo respeito, pelo carinho, pela troca que sempre acontece aí. A galera manda mensagem, deixa sugestão. E hoje queria deixar um abraço especial para todas as mulheres que seguem o Mamute 22, que no início eu sentia que a gente não tinha muito seguidoras, né? E agora a gente tá começando a movimentar isso aí. E é isso aí, Mamute 22, nós somos um canal totalmente democrático, e que venham todos. Não tem de coração aberto para receber todo mundo, principalmente as mulheres. Claro, minha esposa sempre está comigo, e vocês sabem o carinho que eu tenho por todo o público aí que acompanha, que deixa mensagem. E é isso, galera, eu vou filmando para vocês aí esse passeio de hoje. Será que é aqui? Não. Tá bem vazio, né? E olha aqui, ó, olha o visual aqui. Eu não sei se dá pra ter uma noção disso aqui, mas é uma coisa assim. Galera, as montanhas de Minas Gerais, né? Espetáculo. É isso, galera. Chegando ali no Mirante, vou filmar um pouco pra vocês lá, pra vocês terem a noção. Eu sei que as câmeras não chegam nem aos pés, né, do que a gente sente, mas é uma coisa de louco, assim, emocionante. E é um prazer poder andar de moto. Minha moto estava um pouco parada por conta disso que eu falei pra vocês. Muito trabalho. Olha, coisa mais linda. Trabalhando demais, a moto ficando meio parada assim uns dias, mas faz parte também, né? A gente não pode ter tudo o tempo inteiro. Eu adorei conhecer essa serrinha, achei uma graça. A subida aqui, cara, é inspiradora, assim, vai te movendo para outro lugar. Parece que eu nem saí da cidade direito, você já é transportado para esse ambiente super bonito, assim, muito legal. Beleza, galera, tô falando demais aqui, já tô falando besteira. Lá no Mirante eu mostro um pouco pra vocês. E é isso. Thank you.
Então é isso, galera. Hoje o videozão curto pra mostrar um pouco mais aqui da Serra do Rolamoço. E fiquem ligados, cara, que com certeza vai ter mais vídeo desse lugar, porque eu fiquei bobo, o lugar é muito bonito. Mó visual, mó astral. Vai ter tchauzinho ali. E é isso, galera. Se você tá chegando aqui no canal, não se esqueça de seguir o canal, deixar seu like, compartilha com os brothers. Valeu, grande abraço. Até a próxima. Fui.